Boa noite, sejam bem-vindos. Começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, laboratório convergente do curso de jornalismo da FAMEPOS, da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva feita por alunos de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas do segundo e terceiro semestre, Érica Garda, Fabrini Bartz, Lucas Canevera e Rafael Zanotti. No apoio das redes sociais estão Bruna Portela, Tainá Costa e Sofia Ligomes. Hoje recebemos como convidadas para participar nossas colegas do primeiro semestre, Ana Carolina Staub e Isabela Machado, e também as estudantes de jornalismo da Unicentro, do Paraná, Mayara Maier, perdão, e Raíssa Braga. Nossa entrevistada de hoje é a Luísa Bondemiller. Ela é mestra em Ciência da Comunicação na USP e especialista em políticas e relações internacionais. Ela foi editora da Agência Pública, editora de blogs no Brasil Post e também desenvolveu estratégias para campanhas de financiamento coletivo. Atualmente, ela é gerente de estratégia do Aos Fatos, um veículo que verifica a veracidade das notícias divulgadas. Boa noite, Luísa. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite hoje. Boa noite, eu que agradeço o convite. Então, para começar, estamos enfrentando tempo de pandemia. E eu queria saber de que forma isso afetou o trabalho de vocês. Você aumentou o ritmo de trabalho? Vocês estão sobrecarregados? Sim, afetou bastante, eu diria, porque com a pandemia veio o fenômeno da infodemia também, que foi uma profusão de informações falsas ou enganosas sobre a Covid-19, né? Então a gente tem trabalhado muito e é curioso perceber as levas de desinformação que acompanham aí os últimos 3 meses, vai, com mais intensidade. Então a gente já teve a fase de cores milagrosas, chá de boldo, alimentos alcalinos, a cloroquina que vai e volta. Então sim, o nosso trabalho aumentou muito com a pandemia. Luísa, já que tu falou sobre isso, o papel. Dá um caminho mais fácil para a pessoa encontrar a informação, né? Então, ela continua sendo aprimorada constantemente, né? Para entender como é que os usuários, onde os usuários têm algum tipo de dificuldade, por aí vai, ajuste de linguagem e tudo mais, para entregar a informação para as pessoas, né? Então, ela está no ar há 2 semanas. E ela já trocou mais de 20 mil mensagens, assim, então a gente já considera um sucesso, assim, porque isso, de certa forma, desafogou o nosso WhatsApp, porque a gente tem um número de WhatsApp também, onde a gente recebe sugestões de checagem, a gente envia as nossas checagens, e a Fátima acaba sendo um perfil mais não, totalmente automatizado, onde a pessoa pode procurar por conta própria as checagens que o Aos Fatos já fez durante a pandemia. Falando nesse aumento de informações falsas compartilhadas, agora no momento da pandemia, qual é, na sua opinião, o motivo pelo aumento da desinformação nesse período? Então, eu acho que a pandemia, ela mexe com sentimentos muito profundos, assim. Então, tem um medo generalizado, as pessoas estão se deparando com a realidade da morte, né? A morte deixa de ser uma coisa lá do futuro para quem é mais jovem e pode ser mais próximo. Acho que mexe com uma gama de sentimentos aí que é muito complexa. E diante do medo, a gente sai em busca de respostas, né? Acho que é um comportamento natural do ser humano. Então, qualquer informação que te dê algum tipo de conforto, fica mais fácil você acreditar nela e não duvidar tanto, né? Então, se alguém te manda, alguém que você conhece, te manda uma notícia, uma informação de que o chá de boldo ajuda a curar a Covid, você provavelmente vai acreditar nela porque você está em desespero. Por mais que em outra época talvez você duvidasse. Então, hoje acho que essa coisa da dúvida está um pouco mais nebulosa por causa desse medo exacerbado, né? Aproveitando essa questão do medo, nós como jornalistas temos a função de trazer a verdade sempre. Que dicas tu daria para o ouvinte que para averiguar uma informação antes de compartilhar, ter certeza do que está falando? E baseado nisso, qual o processo que os fatos utiliza para validar uma informação? Eu acho que assim,
falando da pandemia em si, acho que já, logo de cara, já é importante dizer que ainda não existe vacina e ainda não existe cura. Então, qualquer tipo de informação que você receba, que diga, ah, o medicamento X, o alimento Y, é a vacina, é uma cura, não é, a gente não tem isso ainda, infelizmente. E a maioria das peças de desinformação que a gente recebe acaba sendo nesse campo de vacina, de cura, de tratamento e tudo mais. Além disso, todo e qualquer tratamento deve ser acompanhado por uma equipe médica. Então, não adianta você receber... A gente tem recebido muita sugestão de checagem, que é um protocolo médico. Ah, com sintoma leve, toma o remédio X, depois de tantos dias, passa para o remédio Y. Isso é extremamente perigoso, a automedicação nesses casos. A gente tem... Essa semana saiu um estudo grande sobre a cloroquina e como ela pode ser perigosa e, em muitos casos, ela, inclusive, pode levar à morte, né? Então, acho que logo de cara, em relação à pandemia, eu já falaria isso. Assim, não existe cura, não existe vacina. E eu cheque sempre as informações que você recebe, como... E aí, depende muito do tipo de informação. Então, por exemplo, no início, quando teve auxílio emergencial, a gente recebeu muito pedido de links que eram fraudulentos, tem muito golpe virtual que acontece nesses casos. Então, por exemplo, o auxílio emergencial é um programa do governo, todas as notícias relacionadas a ele são divulgadas em canais oficiais do governo, da Caixa, do Ministério e tudo mais. Então, em primeiro lugar, para procurar informações sobre isso é justamente nos canais oficiais, né? Não acreditar em links fraudulentos que tem aos montes para tudo que vocês imaginam. Desde Vale Gás até o auxílio emergencial e por aí vai, né? Então, esse é um caso, assim, e nessa coisa de vacinas e medicamentos e tudo mais, eu acho que procurar os veículos de comunicação que estão atuando incansavelmente para cobrir a pandemia e tudo mais, e qualquer tipo de inovação e de novidade que tiver nesse sentido de medicamentos e tudo mais, vai sair na imprensa, não vai sair no teu WhatsApp, sabe? É saber onde procurar a informação, assim. E acho que, nesse ponto, o jornalismo profissional tem um papel fundamental. Luísa, a gente, como você falou sobre o uso da cloroquina, né? A gente sabe que esse é um assunto que é um dos que mais causa desinformação, principalmente no Twitter, né? Tanto que até vocês fizeram uma matéria no site de vocês sobre isso. Como que vocês estão lidando sobre a cloroquina no Twitter, por exemplo? Eu acho que essa matéria que você está falando foi um levantamento que o Radar aos Fatos fez, né? Sobre como que o cloroquina engana. Isso. Bom, a gente está lidando como eu acabei de falar, assim, a gente sempre ressalta que não existe cura, não existe vacina e que a cloroquina é perigosa, que não existe eficácia comprovada do uso da cloroquina e cada vez mais há mais estudos científicos que dão mais subsídios para corroborar essa fala, né? Então, isso é importante também, porque desde o início a pandemia tem uma profusão de informações tão grande que o que era verdade lá em janeiro, hoje talvez já não seja mais. Então, uma preocupação nossa também é sempre atualizar as nossas matérias para que o leitor que bata numa matéria que era lá de janeiro, que talvez já não esteja mais tão correta, ele tenha acesso à informação precisa. Então, essa cloroquina já está muito consolidada, que ela não é eficaz, né? O que acontece é que vão se somando novos estudos que continuam comprovando que ela não é eficaz, né? Então, é isso. A nossa preocupação é sempre deixar tudo o mais atualizado possível. Boa noite, Luísa. É um prazer falar contigo. Uma das suas reportagens fala sobre as demissões em massa nos grandes jornais. Isso é algo que a gente está presenciando nos dias de hoje. Como tu acha que isso impacta na vida dos demais jornalistas? Essa matéria foi a Revolta dos Passarados, lá que eu ganhei o prêmio, isso, né? Que foi isso. Tá. Então, você vê, essa matéria é de 2013, se eu não me engano, e ainda é realidade, eu acho que sempre será. Só que, assim, no contexto da pandemia, eu acho que tem um fator que é um agravante, assim, que tem todo um conjunto de fatores que levou os jornais a tomar essa decisão, que tem a ver com queda de anunciantes, e no Brasil a gente não tem a cultura de assinar jornais ou revistas ou sites e tudo mais, então existe uma queda de faturamento que também impacta lá na frente no pagamento de salários, né? Mas assim,
perguntou como é que isso impacta os outros jornalistas, né? Acho que gera uma insegurança no mercado, porque cada vez o mercado fica mais reduzido, logo fica mais competitivo, e também uma precarização absurda, né, de não pagamento de horas extras, pejotização e tudo que a gente já sabe, né? Então, acho que os passaralhos, como a gente chama, né, essas grandes demissões, acabam tendo esse efeito sobre todo o sistema, e não é só o jornal X que demitiu Y pessoas, né? Isso afeta todo o ecossistema. Boa noite, Luísa. Prazer conversar contigo. A gente tem uma pergunta da audiência aqui, da Marta Ponte. Seria possível divulgar sites confiáveis de informação? Então, isso é muito complicado, porque isso coloca sobre o jornalista o papel de dizer, ah, isso é verdade ou não é. E isso é muito curioso, que vez ou, assim, no nosso WhatsApp é muito recorrente que a pessoa mande um link de algum jornal da Folha de São Paulo, manda um print e fala, isso é verdade? Assim, a gente tem esses grandes veículos como Folha, Globo, Estadão e tudo mais, são fontes confiáveis, né? E outros sites que não são tão conhecidos, porém têm grande audiência, acho que é sempre bom ter mais uma camada de checagem aí, de procurar em outros veículos se essa notícia também existe e tudo mais, para ter um meio termo aí de saber se isso é verdade ou não. Luísa, você... Luísa, você acredita que essas checagens, elas chegam às pessoas que realmente compartilham essas informações falsas? É para isso que a gente trabalha, né? Assim, o alcance da checagem, a gente já sabe que é muito... Ele é inferior a fake em si, ali, né? A peça de desinformação. Mas o nosso trabalho cada vez mais é criar novas ferramentas ou novas formas de atingir mais pessoas. Então, a Fátima é um exemplo disso. É, o nosso canal no WhatsApp também é um exemplo disso. A gente tenta ao máximo expandir o nosso alcance para que chegue ao máximo de pessoas possíveis, né? No Aos Fatos, tem uma sessão de história em quadrinhos, na qual vocês explicam alguns temas de grande importância ao público em geral. Eu gostaria de perguntar para você como está sendo a repercussão dessa criação dos quadrinhos para tornar mais acessível para o público. É, o quadrinho sempre tem um engajamento bem bom, assim, principalmente nas redes sociais e principalmente no Instagram também. É, acho que as pessoas têm essa... colocar a informação de maneira visual ajuda muito a compreensão, né? Então a gente sempre tenta pegar esses 5 fatos ali sobre determinado assunto e destacar, ó, sobre esse assunto é isso que você precisa saber, né? Então sim, tem um alcance bem bom, assim, né? Tem um resultado bem bom e um feedback bem positivo. Luísa, a pandemia está mudando praticamente a visão de todo mundo diante de tudo, né? Como que Aos Fatos e você mesma, como que vocês veem o jornalismo depois da pandemia? Eu você não... tem alguma ideia do que pode ser? É, aí a Luísa é a pessoa física falando, assim, né? Eu acho que é muito arriscado fazer qualquer tipo de previsão agora. A gente não sabe quando é que vai acabar o período de quarentena, a gente não sabe, né? Esse é o ponto, a gente não sabe muitas coisas. E acho que também seria arriscado falar, eu acho que o jornalismo vai ser tal coisa. Acho que tem alguns movimentos e alguns indícios que estão acontecendo no mundo afora. Então, por exemplo, nos Estados Unidos, vários veículos já, e no Brasil também, já perceberam um aumento do número de assinantes. Tem um impacto sobre o número de views, né, de cliques e tudo mais. Que foi puxado pela pandemia, mas ao mesmo tempo também tem uma fadiga de informação. As pessoas também estão cansadas de receber tanta informação. Então, é um período de mixed feelings, assim, de confusão, que acho que a gente precisa primeiro esperar passar para ver o que resta daí. Mas acho que essa coisa das pessoas voltarem a confiar no jornalismo profissional e apoiar o jornalismo profissional e financiar o jornalismo profissional, talvez é uma tendência que venha com força aí por causa da pandemia. E isso impacta diretamente o jornalismo local, né? Saiu uma pesquisa semana passada falando que as pessoas confiam muito mais nas informações de veículos locais do que de veículos nacionais, né, sobre a pandemia. Então, por exemplo, se vocês quiserem saber os números do Rio Grande do Sul, é muito provável que vocês vão perguntar para um veículo local do que para a Folha de São Paulo, não sei. Que está ali, está acompanhando o dia a dia e sabe as peculiaridades, né, e tal, porque isso, a Covid-19
em Porto Alegre ela é muito diferente da de Manaus, que é diferente da daqui de São Paulo e por aí vai. Então, o jornalismo local ganha muita força nesse contexto também. Então, eu apontaria essas duas como possíveis tendências, mas também não vou dizer, ah, vai ser isso. É, do que eu tenho visto, eu acho que são duas tendências que estão se desenhando. Luísa, retomando o assunto sobre a robô Fátima, tu comentou que foram mais de 20 mil mensagens trocadas. E como foi o processo de criação da robô Fátima? O que vocês tinham em mente? O que vocês precisavam fazer funcionar? É, foi um processo bem intenso, assim, que ele já tá vindo desde o ano passado. A Fátima, ela é totalmente desenvolvida pelos fatos, né, desde o conteúdo até a parte de tecnologia, que hoje existem serviços de chatbots aí que já são configurados e tudo mais, tem outros veículos que até usam esse tipo de serviço, mas a Fátima, ela foi totalmente desenvolvida por nós. Isso é bom, porque a gente tem total domínio sobre a ferramenta, mas também é ruim porque o tempo de desenvolvimento é um pouco maior, as dores são um pouco maiores também, e por aí vai. Mas foi um processo extremamente enriquecedor nesse sentido, porque a gente tem que treinar a Fátima desde o início. Então, se a pessoa fala oi, o que, é que a Fátima vai responder? Se a pessoa falou lá, o que, é que a Fátima vai responder? Isso tudo a gente tem que treinar a robô, né? Então, é um processo muito intenso. E fora isso, também é muito interessante ver como as pessoas reagem ao robô, né? Como elas interagem com o robô. É, a gente tem um problema endêmico no Brasil, que é a questão do letramento digital, assim, né? Então, a gente tá muito atento a isso para tentar tornar a Fátima, tornar as mensagens da Fátima o mais acessíveis possível, para que as pessoas leiam, entendam quais são os comandos e como que as pessoas devem interagir com ela, né? Que é uma perfil um pouco diferente do nosso WhatsApp, que é mais livre, né? A pessoa entra lá e fala qualquer coisa. Na Fátima, não. Você tem que falar as coisas certas para poder, certas entre aspas, mas existe um padrão ali que tem que ser obedecido para ela poder te retornar com alguma resposta, né? Então, tem sido um processo bem interessante, assim. Luísa, quais são os maiores obstáculos que aparecem no caminho para realizar uma checagem? Você falou no contexto da pandemia ou em geral, assim? Assim, em geral. Eu acho que um é o tempo de resposta de veículos oficiais, de órgãos oficiais, assim, né? Então, por exemplo, agora o Ministério da Saúde está demorando muito mais para responder. Tem a questão de transparência de dados também, que é um problema também bem famoso no Brasil e tal. E tem algumas, assim, algumas checagens que já aconteceram em outros países. Então, por exemplo, essa semana tinha uma que era da Malásia, que estava rodando como se fosse um caso brasileiro lá e tal, e não era, era a Malásia. Então, também encontrar essa recorrência em outros países e tudo mais também demanda um certo tempo. Então, as pessoas têm essa urgência de, isso aqui é fake, isso aqui não é. E não é assim, né? Existe um tempo ali de apuração e um tempo de checagem que é diferente da urgência da pessoa. Falamos bastante da robô Fátima. E de que outras formas, Luiz, as pessoas podem cuidar para não caírem nas informações, principalmente no contexto atual da pandemia? É que eu perdi o início da sua pergunta. Desculpa, eu disse que a gente falou bastante sobre a robô Fátima. E de que formas as pessoas poderiam, além da robô, cuidar para não caírem nas informações? Então, acho que é um pouco daquilo que eu falei antes, assim, de não acreditar em tudo que vê pela frente, sempre que vira alguma coisa sobre vacina, cura, remédio e tudo mais, duvidar e procurar em outras fontes, não sair compartilhando a torta direito sem antes dar uma olhadinha se é aquilo mesmo, porque esse é um grande problema das pessoas irem repassando e repassando sem ter um olhar crítico sobre o que está recebendo, né? Então, receber alguma coisa, para um pouquinho ler, ver se aquilo faz algum sentido. Se tiver dúvida, procura. Se continuar com dúvida, procura ajuda. Os fatos têm um número de WhatsApp onde as pessoas podem enviar sugestões e dúvidas e tudo mais. Enfim, eu acho que usar o Google em geral resolve bastante, assim. E eu tenho cuidado
do WhatsApp dos fatos, e quando a gente não tem checagem pronta, boa parte do meu trabalho é fazer uma busca no Google, assim, né? Então, acho que é um pouco disso que eu estava falando antes, das pessoas não estarem muito habituadas a procurar informações por si próprias e esperar que alguém traga isso para elas, né? Acho que ter esse esforço de dar uma olhadinha já resolve muita coisa. Luísa, tu falou sobre como levar informação para quem está procurando informação. Falou isso agora também. E diz que o trabalho de vocês é levar a informação para aqueles que estão espalhando e consumindo desinformação. Mas eu queria te perguntar, tem alguma maneira de levar a informação checada e verificada para aqueles que não querem consumir ela? Aqueles que, de alguma forma, se opõem a ela e atacam isso? Essa pergunta... nos fatos, a gente tem algumas newsletters, né? Uma delas é sobre comunicação não violenta. E nessa newsletter sobre comunicação não violenta, a gente tem explorado muito essa questão de como conversar com alguém que discorda de você sem ser agressivo, né? Sem, pelo menos, tentar entender por que aquela pessoa está discordando, quais são os argumentos dela. E não é simplesmente falar, você está errado, a verdade é essa aqui. Pá. Então, a gente... De alguma forma, a gente tenta aplicar isso também no nosso trabalho, de não ser tão conflitivo, mas de mostrar, ó, isso aqui que você tá falando tá equivocado por causa dessa série de motivos aqui que a gente tá te mostrando na matéria, sabe? Então, acho que tem uma... Eu não acho que o nosso papel seja de conversão, a gente não tem que converter todo mundo, mas é mostrar pra pessoa, da forma mais didática e clara possível, por que aquela informação é falsa, ou enganosa, ou distorcida, ou qualquer coisa. E quais foram os passos que a gente tomou para chegar a essa conclusão, né? Desculpa. Sabe? Não, é porque eu fico pensando depois, assim, acho que essa coisa da transparência em relação ao processo é importante, porque acho que as pessoas não sabem como funciona o jornalismo, qual que é o processo de apuração, isso é muito nosso, assim, a gente não sai por aí falando sobre isso, a gente só entrega notícia, não fala como é que chegou nessa notícia, né? Então, a gente tem feito esse esforço desde o ano passado de apresentar quais são as fontes que a gente checou, sempre linkar estudos e por aí vai, e deixar o mais claro possível qual foi o caminho que a gente percorreu para chegar até aquela conclusão. Viu, as agências em si, né, não só aos fatos, principalmente as agências de checagem, estão tendo um trabalho muito extenso hoje em dia. Né, principalmente por conta da pandemia, com igual as coisas que você destacou, do medo de morrer, etc. E como vocês veem todo esse trabalho de checagem, de apuração, toda essa questão trabalhosa que a gente tem, que vocês estão tendo, sendo desmentidas e mesmo assim tendo ataques à imprensa e ataques aos jornalistas, né? Destacando o que aconteceu ontem da questão... da Folha, da Globo e da Band declararem que eles não vão cobrir mais nada no Palácio da Alvorada porque não tem segurança. Como você vê essa questão? Acho que ataque a jornalista é condenável sempre, assim, né? Acho que é bater numa tecla que já tá gasta de falar que a verdade de imprensa é uma garantia constitucional, é um pilar da democracia, esse tipo de coisa já deveria ser interiorizado por pessoas e ainda não é, né? E aí, ontem, quando saiu essa notícia também do Grupo Globo e a Folha já não ia mais cobrir lá a Porta da Alvorada, muita gente criticou, né? Falando que, uma medida que já é arriscada demais, porque é importante registrar a história e tudo mais. E eu concordo, é super importante registrar a história a partir do momento que tu tenha segurança para exercer teu trabalho, o que não estava mais acontecendo ali. Então, acho que, assim, a partir do momento que o jornalista está em risco, algo errado está ali e não tem por que ele continuar ali, entendeu? Eu estou falando desse contexto específico da Alvorada, né? Nada de bom estava saindo desse desgaste, e é bom lembrar sempre que, além da agressão verbal e física, tem todo um desgaste ali psicológico, de saúde mental, que não entra na conta, né? Então é isso, assim, acho que
enquanto jornalista, a gente tem que fazer o máximo para se proteger, mas isso não quer dizer esmorecer e nem se amedrontar, é só estar atento, sabe? Assim, é isso. Ah, e assim, no caso dos fatos e dos checadores que tu perguntou antes, a gente recebe muito ataque também. E, assim, primeiro, eu vou falar por mim, né? Isso fez com que eu tomasse posturas diferentes nas redes sociais. Então a gente tem que ser muito cuidadoso com o que a gente fala. Tem coisa que hoje eu não falo mais porque posso virar alvo de ataque, então eu prefiro me preservar. Mas acho que também tem isso, assim, acho que todo jornalista deve saber também como se proteger online, né? Como limitar ali o acesso a algumas redes, como filtrar ou não o que você vai falar e ter um pouco de noção das consequências do que você vai falar e não se colocar em risco à toa. Falando desse ataque aos jornalistas, o Aos Fatos publicou uma matéria falando como alguns sites lucram com anúncios do Google ou publicar desinformação. Eu queria que você falasse um pouco nesse período de pandemia, se tem alguém ou alguma empresa que lucra com essa desinformação, e tanto no sentido financeiro também como no político. Eu acho que a matéria fala justamente sobre isso, né? Assim, de como tem alguns sites que estão lucrando com esse tipo de desinformação. Eu convido quem não leu ainda que leia essa matéria, porque ela está bem completa nesse sentido, assim, de mostrar qual foi aquilo que eu estava falando antes, de como a gente chega às conclusões. Acho que essa matéria é um exemplo disso, de qual foi o caminho ali da investigação, né? Lembrando, só fazer um lembrete aqui, já estamos com um certo tempo de programa, lembrando que o Sem Estúdio é um programa produzido pelos alunos da Editorial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul, e essa semana estamos recebendo alunos da Universidade Unicentro do Paraná e alunos do primeiro semestre do curso de jornalismo da PUC. Luísa, eu queria te perguntar, uns tempos atrás a gente viu que publicações do Bolsonaro foram excluídas de certas redes sociais. Como é que tu acha que esse tipo de movimento está funcionando dentro de outros sites? Como é que funciona para fazer essa distinção? Distinção do quê? Desculpa, não sei. Distinção das publicações, compartilhamento de notícias falsas e notícias verdadeiras. Hoje o Twitter lançou uma nova feature lá, não sei se vocês chegaram a ver, que num tweet do Donald Trump eles colocaram embaixo, um tweet que trazia uma informação incorreta, e eles colocaram um disclaimer embaixo que falava, cheque aqui os fatos sobre esse tweet. Acho que cada plataforma tem uma tentativa aí de coibir esse tipo de conteúdo, talvez o Twitter é a que menos tem algum tipo de ação nesse sentido, né? Então, por exemplo, o WhatsApp limitou o número de encaminhamentos de mensagem. O Facebook tem parceria com agências checadoras como os Aos Fatos para checar o conteúdo que é denunciado pelos usuários, né? O YouTube, mesma coisa. O Google também tem alguns tipos de medida. Então, acho que assim, são tentativas ainda... eu não diria suficientes, mas assim, acho que tem mais a ser feito nessa frente, sabe? Mas não dá para negar que existem algumas tentativas nesse sentido, assim, de dar mais amplificação para a informação verificada do que para a desinformação. No Facebook, por exemplo, quando o conteúdo é checado e tudo mais, o alcance dele cai drasticamente e a pessoa, o usuário recebe uma máscara ali, né, que diz que esse conteúdo apresenta algum tipo de informação falsa que direciona para o site do checador, né? Temos mais uma pergunta da audiência, dessa vez da Vitória Fagundes. Gostaria de saber a tua opinião sobre a desvalorização acentuada que o jornalismo vem sofrendo nos últimos tempos. O porquê disso? Essa é uma pergunta... a resposta eu acho que é bem complexa. Assim, eu não tenho uma resposta muito bem fechada sobre isso. Acho que tem não é do atual governo essa descrença com a imprensa, né? Vem de antes. Eu acho que tem a imprensa
E aí eu tô generalizando, talvez de um jeito que não deveria, mas acho que também teve uma falha nossa de contrapor essa narrativa de descrédito da imprensa, sabe? A gente demorou muito para dar algum tipo de resposta e aí agora a gente vê essa escalada de agressões como aconteceu na Porta da Alvorada e tal. Mas acho que é uma coisa complexa que passa por educação midiática, que passa pelo entendimento do papel do jornalismo na sociedade, qual que é a relevância e tudo mais. Assim, acho que agora, com a pandemia, com essa popularização do termo de serviços essenciais e o jornalismo entra nesse rol de serviços essenciais, talvez tenha essa retomada da credibilidade, que é um pouco do que eu estava falando antes, da valorização do jornalismo local e tudo mais, né? Mas, de novo, como eu falei antes, isso é um chute baseado no que a gente está vendo agora. Pode ser que daqui a 2 meses isso mude completamente, assim. Mas eu acho que tem um movimento de retomada aí para que o jornalismo profissional volte a ser valorizado e tudo mais, que tem acontecido e que eu tenho achado bem interessante. Mas acho que um jornalista tem uma responsabilidade nisso, que na minha visão passa por isso que eu já falei antes, de ser mais transparente em relação a processos, de ouvir mais, né? E não ser tão dono da verdade e lidar com a arrogância de olhar de cima para baixo, não. De estar mais perto de comunidades, de ser mais diverso, de ouvir outras vozes, de não ser sempre um especialista da USP falando o que que o cara lá da Federal do Ceará tá falando sobre isso, sabe? Acho que assim, passa por uma... quando você começa a diversificar vozes, fontes, e as pessoas começam a se reconhecer mais nas matérias, nas notícias e tudo mais, e isso gera uma identificação que pode contribuir para essa, principalmente, credibilidade, sabe? Acho que tem esse distanciamento entre a realidade e uma intelectualização ali do jornalismo também contribuiu para esse descrédito, sabe? Luísa, vocês do Aos Fatos fizeram a checagem de todas, ou sim, quase todas as falas do Bolsonaro durante a pandemia. Eu queria saber, vocês puderam perceber uma adesão à fala do presidente? Por exemplo, quando o presidente se posiciona contrário ao isolamento social, vocês percebem um crescimento no número de pessoas que vão para a rua? E outro exemplo, quando ele se posiciona favorável à cloroquina, se vocês percebem um aumento na procura da cloroquina, como é que foi essa checagem para vocês? Acho que tem uma relação direta entre o que o presidente fala, afinal de contas, é presidente, e o efeito que isso tem sobre as pessoas, né? E eu acho que isso é muito fácil de verificar no nosso WhatsApp. Então, quando ele fala sobre cloroquina, pode ter certeza que naquele dia vai ter muita gente perguntando se a cloroquina é eficiente, quais são os efeitos da cloroquina e por aí vai, né? Sempre tem uma relação direta entre o que o Bolsonaro fala e o tipo de demandas que a gente começa a receber. Luísa, falando da questão do Bolsonaro, isso por aqui que não é só no Brasil, né? Tem mais de um mês que o Trump falou que injetar desinfetante seria a cura para o coronavírus, se desinfeta o vírus por fora, desinfetaria por dentro. E uma coisa que foi impressionante, uma coisa... Tive em agências de checagem, significa que o jornalismo não está fazendo bem feito o seu trabalho? Não, é que eu não acho que são funções concorrentes, assim, é o que eu estava falando antes. Eu acho que também é um processo de checagem, na agência de checagem é um processo muito similar, é um processo de um repórter que está apurando uma notícia, né? É só o tipo de trabalho que a gente faz que é mais focado em checar a desinformação, é só isso. Luísa, como surgiu a tua vontade de trabalhar com checagem? Ela não surgiu, na verdade, assim. Não, é que no Aos Fatos eu não trabalho diretamente com editorial, né? Se vocês forem ver no site, tem muito pouca coisa que é assinada com o meu nome. Eu trabalho mais na parte de estratégia e tudo mais, que é mais invisível, vamos dizer assim. Então, é um trabalho que... Esse tipo de trabalho, sim, é um trabalho que me agrada muito. Eu não sou repórter, nem nunca fui. Eu sempre fui mais nessa área da estratégia, assim. Luísa, eu havia perdido o gancho antes da Bonfátima,
tu fez algumas ponderações sobre ela. Eu gostaria de saber quais são as melhorias que vocês pretendem fazer daqui para frente, levando em conta esse tempo que vocês já estão usando ela. Tá, eu vou aproveitar para fazer a propaganda então, porque quem quiser falar com a Fátima, é só mandar um oi Fátima para o número 21 99747 2441. Aí o que vai acontecer? A Fátima vai devolver um menu, então a pessoa pode receber as últimas checagens, ela pode buscar por palavras-chave, por exemplo, cloroquina, ela vai achar as últimas checagens que a gente fez sobre isso. Ela pode também ser redirecionada para o nosso WhatsApp, se tiver alguma dúvida e tudo mais. Então, assim, o tipo de ajuste que a gente faz é o ajuste de, basicamente, de linguagem, de ajuste das mensagens que a Fátima tem hoje. É, se você colocar uma série de palavras-chave lá que ela não vai entender, ela vai pedir para você tentar outras. E aí você tenta outras e aí você não consegue de novo, ela vai falar, vou falar com um humano para ver o que aconteceu. Toda vez que a Fátima remete a esse vou falar com o humano, para a gente é um indicativo de que os parâmetros que a gente está usando talvez sejam insuficientes. Claro, tem gente que manda coisas que estão fora do escopo, tipo kit gay, que não, como a gente focou na pandemia, o kit gay não está nesse pacote. Se a gente tivesse colocado todo o nosso acervo lá, estaria. Então, acho que é isso, sabe? Os ajustes vêm dessa camada aí de pessoas que não conseguiram ser atendidas pela Fátima, e a gente vai analisar o porquê e onde que a gente pode melhorar a comunicação da Fátima ou criar a gama de palavras-chave e por aí vai. São esse tipo de ajuste que a gente tem para fazer aqui para frente. Luísa, quando a gente fala em desinformação, é muito comum que as pessoas associem isso com o termo fake news, né? Pode explicar pra gente por que fake news não é o melhor termo, se usar? Eu acho que assim, fake news é o melhor termo se é isso que faz com que você entenda que aquela informação é falsa ou enganosa e tudo mais. Mas assim, na academia e tudo mais, é preferível o termo desinformação. Em inglês tem até dois termos, que é o disinformation e misinformation, que significam coisas diferentes, né? E aí dentro de cada um deles tem uma série de categorias de desinformação que podem acontecer, que vai desde sátira até uma informação completamente fabricada e tudo mais. Mas isso, na minha opinião, é nuance para quem trabalha com isso e saber se situar melhor. Para o leitor que está lá na ponta, se fake news atende a necessidade dele de entender que aquilo ali é uma informação que pode ser falsa, eu me dou por satisfeita, sabe? Não precisa. Isso eu lembro muito do meu avô nesse caso, porque meu avô era marceneiro, era um cara super simples. E durante um período eu fiz um semestre de medicina. E aí ele achava que eu já era médica. E aí ele chegou um dia pra mim muito sério assim: Luísa, agora que você faz doutora, me fala qual que é o certo, é chapa ou é raio-x? Aí eu falei: vô, o que que o médico entende? Como é que o médico vai entender? É isso que importa. O que importa é que o fluxo de comunicação seja estabelecido e o emissor e o receptor se entendam. Agora, qual vai ser o meio ali que tu vai usar e quais as palavras que tu vai usar? Aí, pra mim, isso independe no qual que é, mas é óbvio, se for para um ambiente acadêmico, já existe toda uma teoria, uma produção acadêmica sobre desinformação que vai te dar os subsídios para falar da maneira correta, né? Mas no coloquial, eu não vejo problema em usar fake news se isso é o que te faz compreender, né? Temos uma pergunta da audiência do Silvio Barbizan, também professor da FAMECOS. O que tu acha do movimento Sleeping Giants, que é um movimento que busca retirar informações, de sites? Ele busca, na verdade, alertar aos anunciantes que o anúncio está rodando em sites que propagam desinformação, né? Eu acho que, em termos de alerta, é importante, mas tem um outro lado da moeda, que é essa mídia programática, ela pode rodar também em veículos de informação, tipo Folha. E aí eu lembro que no dia que o Zip Giants estava lá alertando o Banco do Brasil sobre o anúncio, eu entrei na Folha para ler uma matéria sobre isso e tinha um anúncio do Banco do Brasil. Então, assim,
É uma coisa que tem que ser olhada com certo cuidado, porque é isso, tem como você bloquear sites, né? Mas tem que levar em conta que esse tipo de mídia também é o tipo de mídia que rende dinheiro para sites que são confiáveis, né? Então tem esses dois lados aí que precisam ser analisados. Luísa, levando em consideração que a desinformação ronda em diversos grupos, incluindo dentro da nossa família, e nisso cito o exemplo principalmente do WhatsApp, que eu acho que é a forma mais frequente de desinformação em massa, eu penso que, da mesma forma que as pessoas são desinformadas, como a gente faz para chegar até elas e levar uma informação verdadeira? Porque eu digo, tem muitas pessoas que têm dificuldade em acessar a informação e outras que não querem ser informadas e não acreditam mais nos veículos de mídia, seja através de propagandas via não assista mais o Globo, boicote a Folha, esses veículos de imprensa mais famosos. Como a gente faz uma ponte, chega até as pessoas sabendo que elas são uma parte importante da população e que a liberdade de imprensa é tão fundamental para a democracia, como que a gente faz para as pessoas entenderem, né, que é importante, sim, acreditar na imprensa, averiguar os fatos e como mostrar para elas as notícias verdadeiras, como chegar até as pessoas. Eu acho que aquela newsletter que eu falei antes de comunicação não violenta, a gente fala muito sobre isso, porque, e tem a ver com o que eu estava falando antes também. Acho que por ser, tu falou de grupo de família e tal, então são pessoas próximas com quem a gente tem mais liberdade, e em geral a gente pode e é sem querer ou querendo, mais grosseiro de falar, ó, tá compartilhando besteira, olha isso aí que você tá compartilhando. Então acho que a CNV, ela pede esse passo para trás e tentar entender o porquê que a pessoa está compartilhando aquilo. Então, talvez esse approach diferente faça de fato a diferença, de chegar para a pessoa e perguntar: o que é que tu viu nessa notícia aqui que fez com que tu acreditasse nessa informação? O que que te fez compartilhar ela comigo ou aqui no grupo, né? Acho que sempre que a gente adota a postura de arrogância, de agressividade, falar, ah, isso é besteira, isso é mentira, não sei o quê, a pessoa já se fecha na hora, ela vai querer defender o ponto dela de que ela está falando a verdade, quem é você para dizer que ela está mentindo. Então, acho que ter essa abordagem mais soft, assim, e é difícil pra caramba, não tô falando que é fácil, porque irrita, porque tem coisas que pra nós são muito óbvias, mas que pra muita gente não é, assim. E a gente tem que ser meio solidário nessas horas e tentar entender por que a pessoa está compartilhando aquilo e tentar ajudar ela a encontrar caminhos para que ela perceba sozinha ou com ajuda também, né? Que aquela informação não é correta. Então, eu dou um exemplo. Numa dessas manifestações que tem acontecido no final de semana, teve uma foto que eu não sei se vocês lembraram, mas que é o Bolsonaro fazendo flexão com um monte de caras vestidos de militar e tal. Teve uma pessoa que me mandou essa foto pro WhatsApp do Os Fatos, que era essa foto, só que entre o Bolsonaro e essas pessoas era uma montagem que tinha um capim, assim. E a pessoa mandou, isso é verdade? A gente aqui, ó, né, pode rir e falar, meu Deus, como assim a pessoa manda isso? Pergunta se é verdade. Mas era uma dúvida legítima. E eu não posso ter essa postura de falar, meu Deus, como é que tu tá perguntando se isso é verdade? Aí eu vou lá e qual foi a minha resposta para ele? Sim, isso é uma montagem. Olha aqui, ó. Essa aqui é a foto original e esse mapa aqui, ele foi colocado na foto. E aí, como é que tu percebe que esse mapa foi colocado? Ah, tá vendo que aqui não tem sombra e tal? Tu vai dando indícios para que a pessoa perceba por ela mesma que o Flori tá incorreto, sabe? Outra, teve uma mulher mandou uma foto, como se fosse uma foto da tela da TV, assim, da Globo News, e aquele GC embaixo era alguma coisa do tipo, traficante morre de Covid em meio tiroteio. Meio que ironizando que a Globo News estava dizendo que um traficante que teria morrido baleado pela polícia, na verdade, morreu de Covid, sabe assim? E ela perguntando, ah, isso é verdade? E, de novo, não é, expliquei pra ela, porque isso e tal. E a resposta dela foi
começou tudo. Foi, eu achava que não era verdade mesmo, mas eu só queria ter certeza. Então, assim, é isso. Talvez, claro, no WhatsApp eu faço jamais faria isso, mas talvez no ambiente pessoal eu seria grosseira. Eu falaria, meu Deus, como é que você tá compartilhando isso? E talvez se tivesse esse approach que é diferente, que é um pouco mais didático, paciente e tal, a gente pode acabar quebrando essas resistências e encontrar brechas aí para fazer as pessoas voltarem a acreditar na imprensa e também buscar informações por outros meios. Assim. Luísa, eu queria falar sobre um outro período em que teve um grande fluxo de desinformação, que foi nas eleições de 2018, que elegeram o presidente Bolsonaro. Vocês fizeram um trabalho durante 4 meses, de julho a outubro, e nesse período vocês desmentiram 113 boatos, que haviam sido compartilhados 3,84 milhões de vezes. Eu queria saber, na tua opinião, o quão poderoso tu acha que é, o quão poderosa tu acha que é essa desinformação e a ponto de mudar um resultado de uma eleição, por exemplo? Nessa época eu estava nos fotos, eu entrei nos fotos em janeiro do ano passado, então eu não peguei a cobertura de eleições, né? Mas assim, desinformação com uso político não é novidade, né? Assim, acho que tem registros aí desde a Roma Antiga que tinha algum tipo de desinformação com fins políticos e tal. E sim, tem um poder devastador sobre a democracia a partir do momento que ela coloca instituições em risco, ela pode usada no jogo político de maneira baixa e perigosa. Então, é que esse é um assunto muito delicado de falar, assim, mas sim, eu acho que a desinformação apresenta um risco direto à democracia, sim. E acho que por isso que agências e sites como os fatos são tão importantes para mostrar esse outro lado de, isso aí não é bem assim. E mais do que isso, essa informação está sendo utilizada com fins políticos, assim, né? Então, de explicar um pouco mais o contexto e por que, que aquela informação está sendo usada desse jeito nesse contexto, sabe? E que é o que a gente tem visto agora na pandemia em relação aos governadores, né? Então, governadores que adotaram uma postura um pouco mais pró-isolamento social e tal, como Rio, aqui em São Paulo, mas eles têm sofrido mais ataques, assim, tem mais peças de desinformação circulando sobre eles. E aí a gente tem que inserir nesse contexto de a gente estar no governo federal, o presidente não é favorável às medidas de isolamento, esses governadores são, e existe um jogo político ali, uma briga política clara entre esses dois governadores e o presidente, e isso acaba resultando ali em peças de desinformação. Então, o nosso papel é mostrar esse contexto de, isso está acontecendo agora por causa disso, sabe? Então, por isso que eu acho que agências como os fatos são tão importantes. Assim. Como você já falou, as desinformações podem trazer riscos tanto para a saúde quanto para a política, no caso, na democracia. E que outras formas as desinformações podem trazer riscos, seja no âmbito individual ou no âmbito coletivo? Eu acho que tem um exemplo da Marielle, acho que foi bem sintomático para responder essa pergunta, assim, né? Que na época da morte da Marielle começou a circular desinformação de que ela era ligada com o bebê e tudo mais. E que nessa época eu também não estava nos fatos, mas essa checagem é uma das checagens mais lindas da história dos fatos até hoje, assim. Que foi uma resposta muito rápida, foi uma apuração muito rápida e que logo a gente conseguiu colocar no ar para desmentir toda essa desinformação que estava circulando sobre a Marielle, assim, né? Então é isso, acho que a desinformação, além de potencial de ferir a democracia, potencial de causar risco à saúde, também tem o potencial de manchar a memória, né, de causar dano à imagem pessoal e por aí vai, né? Na época das eleições circulou aquele vídeo íntimo que era fake do Dória e por aí vai. Então acho que tem esse, além do social, tem esse efeito sobre o individual também. Então, Luísa, para a gente encerrar aqui o programa,
Vou te encaminhar a última pergunta. Tu acredita que o fluxo de notícias falsas vai diminuir com todos os esforços de vocês, ainda mais agora, no momento em que a necessidade da imprensa é tão notável? Eu acho que eu não sei, o fluxo certamente não vai diminuir, o nosso trabalho certamente vai aumentar, porque essas redes de informação vão encontrando novos mecanismos para elas proliferar e ter alcance, e elas vão se sofisticando cada vez mais. É difícil separar o que é